Vai, continua! Irmão, vai parar de ter coisa!
Você se lembra quando me pediu pra ir embora, dizendo que só queria. Happy Adam. Happy Adam. Happy Gutri. Não, porém. Aqui é mais alto na titulação. Happy Adam. Oi, gente, que o mágico da pop. Come back to play.
Muito. Hey, wait a minute.